Final de semana foi de jogos pela Série B do Campeonato Carioca e teve time do interior do Rio em campo. Então vamos ver como foi aí. O Serrano de Petrópolis estreou com empate de 2-2 no jogo contra o Arte Sul de Queimados. A partida foi no sábado, no estádio Nivaldo Pereira, o Nivaldão, em Nova Iguaçu. No primeiro tempo, o estreante Rian abriu o placar aos 12 minutos. O Arte Sul cresceu na partida e chegou ao empate aos 33 com Felipe. No segundo tempo, logo aos 5 minutos, Jean chutou de longe e marcou o segundo do Serrano, até que Felipe do Arte Sul decretou o placar. Final 2-2. Já no estádio Arizão, o Goitacás venceu o Friburguense por 2-0. O Goita abriu o placar logo de cara, aos 5 da etapa inicial. No segundo tempo, a zaga do Frisão tentou uma linha de impedimento. Luquinha se aproveitou para ampliar o placar do Goita. Final Goitacás 2, Friburguense 0.